Beleza, aí foi o Crioula do Moreira Filho, sucesso também do grande Ivanildo. É isso, foi especialmente também para a tia Mementa, que quando ouve essa música fica enfeitiçada. Uma vez ela escutou mais de 20 vezes seguida essa música e saltitando toda a serelepe, a música Crioula do grande Moreira Filho, sucesso do Ivanildo e seu conjunto.